Olá, gente, tudo bem? Tudo em ordem? Notícias do IBGE. Vamos para mais um vídeo, notícias do IBGE e sobre recenseador. Fiquei até o final, acho que você vai, pelo menos, ficar informado ou ficar informada. Não sei se vai gostar tanto, mas eu acho que esse pensamento crítico que nós precisamos desenvolver sobre concurso público, que é a nossa área de atuação, é bastante importante. Vamos lá, então, antes, se eu, que você não sabe quem sou eu, eu sou o Daniel, Daniel Pereira Couto, eu trabalho com preparação de alunos para concurso público. Aqui embaixo na descrição do vídeo, você vê todo o meu portfólio, o que, que eu faço, o que, que eu já fiz. A minha biografia também está aqui, mas os meus cursos, os meus livros estão todos aqui embaixo. Tem o curso em vídeo, tem o curso em livro, com preços bem legais, está tudo aqui embaixo. Também tem uma indicação muito legal de um curso, de cursos lá do Gran Cursos, no meu nome, está tudo aqui embaixo. Beleza? Dê uma olhada aí. É importante que você dê like e comente, porque o like e o comentário ajudam a tracionar o vídeo. E você sabe, a internet vive dessas coisas. O seu like, o seu comentário é... dizem para os robôs do YouTube que o vídeo é legal, que é bacana, que dá para mostrar para mais pessoas. Então já deixa seu like aí. Se no final das contas você não gostar do vídeo, tira o like, não tem problema nenhum. Também inscreva-se no canal, destrava o sininho e de... anote aí que você quer receber todas as notificações do Daniel Pereira Coach. Vamos lá então, direto ao ponto, sem nenhuma enrolação, sem nenhuma edição do vídeo. E também dentro aqui do meu carro que tem uma acústica perfeita para esse tipo de coisa. Olha só. O concurso do NSS, do INSS, olha, já estão enrolando as coisas, do IBGE, é, não dá nem para falar mais o concurso, né, gente? Os concursos. Ah, atrapalhadas aí, atrapalhadas da banca lá atrás, depois, e cobraram taxa de inscrição, depois, esse PSS, né, que é esse concurso, para trabalhador temporário do NSS, é... Por conta da, da dificuldade das pessoas, muitos saíram, né? muitos não se interessaram pelo trabalho, enfim. Aí o IBGE refez esse PSS através de um modelo muito mais simplificado que um concurso, que é só análise de currículo. Né? Então, tanto é o tal é o desespero do atual governo para poder trazer gente. Que fique na linha, na ponta, lá na, na linha, lá no final, que são os recenseadores para colher os dados desse censo que é importantíssimo para as políticas, notadamente políticas sociais do nosso Brasilzão. Pois bem, você viu aí os recenseadores, tem vídeos aqui, tudo. Os recenseadores ah, têm um indicativo de greve e tem um movimento paredista já, do IBGE anunciando greve, né? A União dos Recenseadores do Brasil anunciando greve já para o dia primeiro. Bom, agora como é que as coisas estão? Eu acabei de, de receber aqui uma notificação de que o IBGE acaba de lançar um novo concurso, de novo naquele padrão do PSS, bem focado assim. Não é um concurso de provas, enfim. Gente. É, visando buscar mais ou menos 6.500 recenciadores. É, a análise que a gente faz é. Que bagunça é essa, hein? Que, que coisa terrível é isso? É, de que, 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 que vai atrapalhar, evidentemente, isso já atrapalha o nosso senso. Não é porque os atuais, os atuais recenciadores dizem que está faltando dinheiro, treinamento. Dizem que são mal atendidos pelas pessoas lá né, nas casas e tudo mais. E o, o próprio IBGE já veio duas vezes pedindo desculpas, desculpas, desculpas para os recenseadores, pedindo para o pessoal ficar, não é? Na verdade é isso. E agora eu recebo assim, olha, é, diariamente comentários aqui no meu no meu canal de pessoas que estão dizendo, só vou fazer a tarefa fatal e daí eu já vou pedir para aí eu não vou ficar pior o pior concurso que eu já fiz não recomendo enfim tudo de negativo gente tudo de negativo o que é muito triste para um órgão que detém uma digamos que uma credibilidade né o IBGE detém uma credibilidade muito grande é, nossa enquanto brasileiros e, e esse censo está sendo mal mal conduzido enfim a notícia é essa que mais um capítulo nessa novela terrível que é que o IBGE lançou. Eu vou tratar de concurso, mas eu o PSS. Lançou um novo concurso para aí 6.500 vagas para recenseador. Enfim, estamos nesse pé. Eu sinto muito pelo Brasil, porque o censo que já está atrasadíssimo é extremamente necessário para que o nosso país consiga saber onde é que estão os problemas de fato. Os políticos não sabem. Essas pesquisas indicam em todos os municípios onde é que estão os problemas e o que é possível depois uma política social, uma política econômica para melhorar a vida das, das no, da nossa população. Enfim, o censo é muito importante. E agora o IBGE Está abrindo um novo certame para tentar cobrir o rombo, os buracos aí daqueles recenseadores que ou nem se interessaram ou que pediram para sair, enfim, tá assim. Julgue aí você, deixe seu comentário se você é do, INS, do IBGE. Estou fazendo confusão muito com o INSS, porque na minha cabeça o INSS também, como preocupação. Mas é, se você é do IBGE, se você é recenseadora, recenciadora, se você está saindo, se tem uma opinião, deixa aqui a sua opinião para a gente compartilhar. Eu gosto de saber uh, como é que realmente está uh, acontecendo isso. Beleza? Então é, esse, é isso, gente. Muito obrigado por acompanhar o, o nosso canal. Deixa o like aí. O like é importante, né? E inscreva-se no nosso canal também. me propague nas suas redes sociais. Eu vou ficar muita, muito envaidecido mesmo. Tá legal? É isso então, gente. Muito obrigado. Um grande abraço. Até mais. Tchau, tchau.